fica. Não ando devagar, a comitiva tem pressa sim. Meu caminho é o que faço, eu acredito mais em mim. Pantanal é o lugar, é sentimento, terra que de tudo tem fartura. É rio, terra e ar, no firmamento lá de muitos e de muitas culturas. Em terra de Kaiowá, Cadwell e Guató, não tem peão que solte o nó. Cê acha que onça é bicho brabo, os feras mesmo tão é do seu lado. Aulas! Na tecnologia ele é marruá, o fazendeiro pra ele tira o chapéu. Não tem porteira pra segurar, na frente de um computador, quem manda é o desenvolvedor. Aqui se voa alto, quem me engana ainda não. Começou o futuro, já é hora da nova geração. Pantanal.dev é uma iniciativa da B3, a Bolsa do Brasil e suas coligadas BLK, PDTEC e NEOWAY, em parceria com a UFMS. Quer saber mais? Acesse pantanal.dev.